Olá, sejam todos bem-vindos ao canal. Meu nome é Davi e trazendo aqui mais um vídeo, galera, para compartilhar com vocês. O vídeo de hoje é desse lugar aqui maravilhoso, contemplando aí a natureza, contemplando esse rio aí maravilhoso aí, o colorido aí da vegetação. E é um prazer trazer esses vídeos para vocês. Você que é fã da natureza, você que gosta de estar contemplando a natureza. Isso aqui é muito importante, né? A gente estar em contato com a natureza, porque isso faz muito bem pra gente, né? Faz muito bem pra saúde. E aqui no canal você vai encontrar vídeos assim, galera. Então sejam todos bem-vindos. Se puder deixar seu apoio aí, galera, eu agradeço desde já. Sejam todos bem-vindos ao canal.